Você está preparado para as mudanças no ambiente de trabalho? Na dica de hoje, Gisele e Nola vão discutir adaptações essenciais para enfrentar e aproveitar estas transformações. Não perca! Olá, eu sou a Gisele Domenici e eu estou aqui com a Nola. Nós sabemos que mudanças podem parecer intimidadoras e isso pode causar um bloqueio nas tomadas de decisões. Mas essas mudanças são fundamentais para o desenvolvimento pessoal e profissional. Tenha em mente que cada mudança representa uma oportunidade de aprendizado e crescimento individual. A adaptação é um processo, então tenha o seu tempo e seja gentil com você mesmo. Afinal, a pressa é inimiga da perfeição. Compartilhe como foi o seu processo de mudança e ouça as experiências de pessoas próximas a você. Você não está sozinho. Para mais informações, estamos à disposição para ajudá-lo.